Baiacu, baiacu. Baiacu foi mal, galera, por isso foi um pouco constrangedor. Mas fala, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Não se esqueça de vai deixando o like aí, se inscreve no canal, deixa o like agora. Depois, se você não gostar do vídeo, só tira o like, beleza? Só pra me apoiar aí com o meu conteúdo, valeu? Bom, hoje nós iremos falar sobre os 10 animais mais venenosos do mundo. Sim, galera, essa é uma fase do nosso canal de top 10. Realmente espero que vocês gostem dos vídeos, tá bom? Deixa o like, ativa o sininho de notificação, se inscreve no canal que vai me ajudar bastante. E se vocês fizerem isso, eu vou continuar postando vídeos, beleza? Bom, fechou. Vamos começar aqui com o 10º lugar, galera. Temos o baiacu. Acho que todo mundo já conhece o peixe baiacu de espinho, ou o nome científico, não vou falar, vai estar aqui embaixo, aqui assim, vai estar escrito bem aqui embaixo assim, tá bom, galera? A produção vai colocar aí. Bom, mas é o seguinte, esse peixe, ele é muito venenoso. Bom, galera, é o seguinte, ele é uma comida no Japão, que os japoneses treinam mais ou menos 6 anos para poder preparar o prato, né? Assim, treino. Porque se eles cortarem uma veiazinha que tem ali, mano, o japonês morre. Comeu, morreu, mano. Morreu, tipo. Morreu, tá ligado? Bom, vamos continuar. Ele assim, galera, ele pode ser encontrado em qualquer lugar tropical no planeta. Então, tipo assim, Indonésia, Brasil, Flórida. Eu acho que é Flórida tropical, não tenho certeza, mas acho que é sim. Bom, sim. Você tem que ser assim, mano. Eu acho que se você for comer aquele prato do baiacu, velho, tem que assim ser muito corajoso, mano. Porque, mano, se você for arriscar a sua vida pra comer um peixe, onde você pode comer atum ou algum outro tipo de peixe, mano, eu não me arriscaria. Desculpa, essa é a minha opinião. Eu não me arriscaria, tá bom? Isso aí vai por escolha de vocês. Então, se alguma vez você for pro Japão, tu vê lá e confirma que tem esse prato. Tu vai acreditar em mim, né? Porque eu sou verdade, falo a verdade. Bom, vamos para o 9º lugar. Rã dardo venenoso. São aquelas rãs que a gente vê assim, bem coloridas, sabe? E quanto mais colorido, mais veneno ela tem. O veneno dela é capaz de matar até 20 humanos adultos e 20 mil ratos. E isso aí bastando apenas 2 microgramas. Então assim, se você encostar um dedo nesse sapo, ele te mata. Você pode vir com 20 adultos, os 20 colocarem o dedo, não. 20 que você tem superpoderes e coloca 20 adultos dentro de você. Você também é um adulto. Quer dizer, coloca 19, porque deve contar 20. Daí você toca nessa rã, você mesmo assim vai morrer. Porque essa rã, com 2 microgramas do veneno dela, você morre. E também pode matar até 20 mil ratos. Mano, assim, é inacreditável. Porque, mano, 2 microgramas de veneno podem matar 20 mil ratos. Esse sapo é muito diferente. Existem mais de, em cerca, vamos dizer assim, mais ou menos 100 tipos diferentes desse tipo de sapo, né? Cujo nome científico é Dendrobatidae. Também vai estar aqui embaixo, vocês não entenderam o que eu quis dizer. É assim, esse sapo aí é o mais perigoso de todas as espécies deles. Então assim, mantenham distância se você viu um sapo colorido aí na sua casa ou na fazenda ou em algum lugar. Não sei onde você vai encontrar um sapo colorido, mas se encontra. Bom, vamos agora para o 8º lugar, que pra mim é o meu preferido, porque eu já tive uma de estimação. Isso daí tá falando assim, como assim, meu irmão? Como assim? Por causa dessa pandemia, né? Eu voltei pro Brasil, né? Porque eu moro aqui na Indonésia. Daí a gente foi pra fazenda do meu avô. E daí a gente daí tinha uma aranha armadeira, cujo em 8º lugar é a aranha armadeira. Assim, e ela tava sem as 2 patas dianteiras delas ali, né? Porque, quer dizer, a traseira, a pata traseira dela. Porque se ela tivesse, ela pula, a aranha, por isso que ela é perigosa, mano. Essa aranha, ela faz isso aqui, ó.
Ela faz isso aqui assim, daí a pata dela fica pra trás assim, e ela se projeta e pode pular até 2 metros de distância. Então assim, não adianta correr, mano. Porque assim, quando você vê uma aranha, você fala assim, mano, eu vou correr, porque a aranha é 1000 vezes mais lerda que eu. Mas não, mano, porque se ela pula 2 metros, você dá 3 passos, ela tá na tua cara, mano. E assim, ela é uma aranha agressiva, ou seja, ela não pica só uma vez e sai. Ela fica ali picando. Assim, isso é muito, não um pouco, né? Perigoso. E assim, ela normalmente mora em lugares com bananas. Por isso que o outro nome dela é aranha de banana. Não tô brincando não, gente. Esse aí mesmo o nome dela, o outro nome dela. Porque ela se esconde em lugares de feira e esses tipos de caixa, entendeu? Então assim, essa aranha aqui é muito corajosa, porque ela ataca até os humanos, assim, como está dito aqui nos textos, ela não perdoa nem mesmo os humanos. Assim, mano, é uma aranha assim, mano, viu? Se ela tiver com as 2 patas dianteira, quer dizer, traseira, danou-se. Mas assim, fazendo meu avô, a gente achou mais de 5 dessas e deu de comer para as galinhas. Né? Só que daí a gente saiu do Brasil, voltou pra lá e o meu avô tinha esquecido de dar água pra minha aranha, dela morreu. Água! Tá bom, vamos continuar aqui, né? Bom, assim, com apenas 6, vamos lá, o outro sapo lá eram 2, aqui são 6 microgramas do veneno dela, da neurotoxina, né? É possível matar um rato. Assim, mano, 6 microgramas do veneno dessa aranha aqui matam um rato. Assim, mano, o outro sapo lá, né, mano, tinha uns negócios malucos, mano. Né, então assim, tipo, né, mano, uns negócios malucos lá dela, né, mas, tá bom. Então, perdi minha fala. Bom, né, voltei. Então, certo, essa aranha aqui, mano, você tem que ter medo dela. Porque com 6 microgramas ela mata um rato. Assim, e elas são perigosas porque elas se alojam em casas. Dentro de casas, roupas, sapatos, carros, todavia, e elas são vistas mais comuns na Amazônia, tá? Em cidades ali, cidades super populosas do Brasil, certo? Ali que moram ali na região amazônica são mais comuns. Então, assim, não precisa se preocupar se você mora em São Paulo, está um pouco mais seguro. Mas também não tenho certeza, meu filho, porque essa aranha aqui é matadora. Ela faz qualquer coisa, mano, com perdão. Quer dizer, não perdoa? Bom, vamos para o 7º lugar. A Inland Taipan, que eu diria que é a Taipã do interior, mas tudo bem, vamos chamar aqui como que ela fala aqui. E ela é uma serpente, mano, linda, mas muito linda, mano, assim, num nível, velho, que eu não sei, eu ainda não aprendi como colocar foto aqui do meu lado, infelizmente, porque eu sou novo youtuber, né? Mas assim, algum dia eu vou saber e eu vou mostrar essa foto. Eu vou me lembrar dessa promessa que eu fiz pra vocês, beleza? Bom, a sua toxina é 200 vezes mais forte do que qualquer outra criatura de sua espécie. Ou seja, assim, primeiro de tudo, pulei uma partezinha. Primeiro de tudo, ela mora na Austrália. Como todos já sabem, a Austrália é o inferno reencarnado em forma de terra, né? Porque assim, tudo que é perigoso mora na Austrália, mano. É literalmente um inferno reencarnado em forma de terra, mano. Porque a Austrália é fogo, né, mano? A Austrália tem aranha, tem cobra, tem morcego do tamanho do canguru, tem canguru do tamanho de morcego, tem arraia, tem peixe-pedra, mano. Tem muito bicho louco lá, né? E, bom, a Taipã, que tem 200 vezes, que o veneno dela é 200 vezes mais forte do que qualquer outra cobra, quer dizer, que é outra Taipã, a serpente. Essa aqui, o veneno dela é 200 vezes mais forte. Então, assim, né, com apenas uma picada, imagina assim, se tomar uma picada, e, obviamente, você morre. Você morre, na hora, assim. Na hora não, você deve ter um tempinho, mas tá, anyways, morre. E uma picada dela pode matar até 100, não tô zoando, 100, mano, 100, velho, assim, ó, coloca um monte de humano aqui na minha frente, 100 homens adultos, mano, uma picada
mata 100 homens adultos. Mano, é muito homem pra morrer, velho, com uma cobra. Eu até me emociono. Não me emociono, não. Mas tudo bem. Mano, é muito impressionante, né? E assim, apesar dela ser muito perigosa, ela é muito raramente vista, porque ela vive escondida, entendeu? Ela não gosta de se encontrar com ninguém, ela é tímida. E normalmente se esconde embaixo de pedras e dunas de areia, no deserto, né? Porque na Austrália tem deserto, então eu acho que todo mundo sabe disso, né? Infelizmente, quer dizer, infelizmente não, felizmente, obviamente, não existem nenhum registro de mortes por causa dela, porque por causa desse fato dela ser tímida, não existe, ninguém ainda morreu por ela. Mas peraí, mano, mas eu não sei se esse fato é verdade, porque assim, como é que descobriram que mata 100 homens adultos, tá ligado? Assim, mano, tem alguma coisa muito louca acontecendo em laboratório com essa cobra aí, mano, porque assim, né, mano. Ah, isso, outra coisa, sua toxina, né, você morre em menos de 1 hora. Se você for aplicado, você morre em menos de 1 hora. E não tem antídoto. Não tem antídoto. Então assim, se você for aplicado por ela já era, mano. Ela mata até 100 homens adultos. Então, obviamente você vai morrer. Se não existir um antídoto, você vai morrer. Então, não tem, então você morre. Não tem o que fazer. Infelizmente, em 1 hora vai fazer alguma coisa. Não sei ainda. Vamos para o 6º lugar, galera. Temos o escorpião Deathstalker, que seria a stalkeador da morte. Escorpião stalkeador da morte. Só que o nome original dele é Scorpion Deathstalker. Não, Deathstalker. Não. O Deathstalker é encontrado na África do Norte e no Oriente Médio. É considerado uma das mais perigosas criaturas em sua espécie, porque assim, é o escorpião mais venenoso que tem. Porque ele é muito agressivo, né? Ele é agressivo, ele é tipo a aranha lá que eu disse. Ele não pica só uma vez, ele fica tá. Ele quer te encontrar porque ele quer te matar, tá ligado, tio? Ele não é tipo assim, não quero encontrar, quero ficar aqui de boa na minha, mano. Ele quer te encontrar pra te meter a porrada. Entendeu, meu irmão? E também, assim, o seu veneno, assim, uma picadinha. Sabe aquele cabinho do escorpião? Sim. Um negocinho desse aqui, ó. Tic, pode matar um humano. Mano, assim, ó. Tic, a cobra tem que fazer um... Esse aí tem que fazer assim, ó. Tic, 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 tic. Se tiver 100 humanos assim, adultos, ele fala assim... Tic, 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 tic. Morreu todo mundo. Porque assim, mano, assim, mano, morreu. Ou se você tiver muita sorte, que eu não acredito que ninguém terá. O que eu tô falando? Você pode entrar em estado de coma, tá bom? Coma. Ela causa febres, dores intensas e insuportáveis, convulsão, paralisia e até mesmo a morte, como eu disse aqui, né, mano? A morte. Mano, é assim, velho. Mano. Você achou? Ou você entra em coma ou tu morre. É isso. Bom, vamos para o 5º lugar. Peixe pedra, mano. Já mencionei ele aqui uma vez no vídeo. E, como eu disse, mora na Austrália. Vive na Austrália, seu habitat é a Austrália, na água, em rochas. Então, assim, mano, esse peixe aqui, ó. Eu tô saindo de 7. Esse peixe, mano, ele é o capeta. Não é não, porque tem bicho pior ainda nessa lista aqui. Mas, mano, ele é simplesmente... Calma aí, tá tudo torto aqui, mano, que eu fui mexer na câmera. Peraí. Tá melhor. Bom, ele é o seguinte, gente. Ele, principalmente na região Oceano Pacífico e Índico. E o seu veneno causa tanta dor que, assim, mano, o veneno dele, quando é picado, te causa tanta dor, mas tanta dor, que seu corpo morre. Ele morre por causa de dor. Não é nem por causa, assim, do veneno dele, é por causa de dor. Você morre por causa que o seu corpo não aguenta mais a dor. Bom, além disso, a toxina causa choques, paralisia e necrose. Assim, do tecido afetado, né? Tipo assim, se picar sua mão, vai ter
causa choques, paralisia e necrose. A pessoa atingida pelo peixe-pedra pode morrer. Não é, como eu disse, não é pode morrer, tu morre mesmo. Só que, como eu sou um cara benevolente, eu não tenho como decidir isso, mano. Mas não é que você vai morrer, não é obrigatório. Se seu corpo for bem forte, ele vai se tornar sustentador e tem antídoto, eu acho. Não tenho certeza. Mas, bom, assim, quando você for se você vê um peixe-pedra, você pode pegar por baixo dele, que não tem nada. O espinho fica na cabeça e é tipo uma gosma que quando você coloca alguma coisa em cima, sai um espinho gigante, cheio de líquido caindo dos lados. Isso é tudo veneno. É um bicho assim que tem muito veneno. Desculpa aqui, galera. Assim, quando ele te pica, ele te morde e afunda, tipo, pra você morrer afogado. E por isso que ele chama peixe-pedra, porque ele parece uma pedra, né? Assim, quando você vê ele, você não vê ele, porque ele é muito igual um coral, uma pedra do coral. Bom, galera, esse aqui foi o nosso 5º lugar. Agora vamos para o 4º lugar. Isso foi bem constrangedor, mas vamos para o 4º lugar. Caracol de cone de mármore. Que eu acho um nome muito legal, porque pela foto ele é um animal que realmente parece ter um mármore. Parece mesmo o mármore, a concha dele é muito lindo. Quando eu vou aprender a colocar a foto, eu vou colocar, vocês vão ver. Bom, ela é da família Conus e ela é principalmente encontrada no Oceano Índico. Tipo assim, com apenas uma gotinha. Te pega lá aquele conta-gotas, dá uma gotinha aqui do veneno da criatura, é possível matar 20 homens adultos. Então assim, pega uma conta-gotas e coloca assim, ó. Deus dá para um homem, daí você coloca na sopa do homem, do cara adulto. O cara toma, o cara morre. Porque o veneno é muito fatal, mano. É inacreditável. E eu ainda não acredito que um caracol, né, pode morrer por causa um caracol pode morrer, mano. Um ser humano, 20 seres humanos podem morrer por causa de um caracol, mano. É inacreditável. Já foram registradas 30 mortes por causa desse nosso querido amiguinho aí. Bom, esse aqui foi o 4º lugar. Esse aqui, mano, você foi fera. Agora vamos para o 3º lugar. Chegamos, né, galera? Chegamos no top 3. Polvo de anéis azuis. Ele tem aproximadamente... chega aproximadamente a 20 centímetros. E, entretanto, a sua toxina é tão forte que pode matar 26 homens adultos. Então, assim, quando você for tocar num polvo, checa se ele não tem alguma parte no corpo dele. São vários anéisinhos azuis, assim. Tipo, nos tentáculos dele, na cabeça dele. Um monte de anelzinho azul. Mano, não chega perto, velho. Porque ele assim, é muito, muito perigoso. E alerta, a sua coloração que costuma ser é amarela. Ele fica azul quando ele está zangado, tá bom? No modo agressivo dele. Fica, estou com raiva! Daí ele fica azulzão. Obviamente ele mora na Austrália e no Japão, com o nome de polvo de anéis azuis, ou nome científico, Rapaloch. Não vou ler, eu vou colocar aí na descrição também. Descrição não, aqui tem um textinho bem aqui embaixo. Aqui, ó. Bom, vamos agora para o nosso 2º lugar. Top 2, mano. Cobra real ou Ophiophagus hannari. Ophiophagus hannari. Ela é tipo uma naja, entendeu? Ela é a cobra mais longa do mundo e é encontrada principalmente na Ásia. E a toxina dela assim, é tão poderosa, mano, que é possível matar um elefante africano em poucas horas. E diferente das outras cobras, a cobra real consegue injetar 5 vezes mais toxina em uma única picada. Então, sabe aquela taipã do interior que a gente viu ali na frente? Ali atrás, quer dizer. Essa cobra aí, aquela lá é uma serpente. Não, aquela lá é uma cobra. Isso aqui é uma serpente, tá, gente? Não confunda. Não. Aquela lá é uma serpente. Essa aqui é uma cobra. Não confundam, tá? Por isso que eu tô falando isso aqui. Então é o seguinte, mano. Ela mata um elefante africano com uma picada em poucas horas. E ela injeta 5 vezes mais toxina em uma única picada do que qualquer outra cobra. Essa cobra é inacreditável. Ela tem mais de 5 metros e pode se levantar em uma altura de aproximadamente 2 metros. Então, assim,
Imagina a cobra de 5 metros. Daí a cabecinha dela vai lá, 2 metros de altura, ela levanta assim. Ela fala assim, oi, eu vou te matar porque eu tenho veneno que mata um elefante africano em algumas poucas horas. Eu posso? Daí você fala assim, eu não tenho escolha mesmo, né, mano? Daí eu tenho que aceitar. Eu tô rindo de uma coisa que pode me matar, eu sou muito trouxa. Bom, vamos agora para primeiríssimo lugar. Tá, isso foi bem errado. Mas, primeiro lugar, galera. Primeiro lugar. Eu tô muito feliz porque a gente chegou no primeiro lugar, mano. E sim, Água Viva Caixa Alta. Não. Sim, galera. O animal mais venenoso do mundo mora na Austrália. Sim, na Austrália, galera. Obviamente. Ou o nome científico cubosa. Mano, não tem nem vontade mais de ler esse texto, não. Mora na Austrália de novo. 4 australianos já nesse vídeo, mano. Essa água-viva parece simpática, porém é a criatura mais perigosa do mundo, como eu acabei de dizer, sério. Ela é principalmente achada na região da Austrália e da Ásia. E estima-se que pelo menos 100 pessoas são mortas por essa água-viva por ano. Bom, e desde 1954, o número de mortes são 5.567 pessoas mortas por causa de uma água-viva. Bom, o veneno desse animal atinge o coração da vítima. E daí as células da vítima, o sistema nervoso, a pele, assim, o sistema nervoso da vítima e as células da pele, e assim, mano, é bem mortal. E quem sobrevive pode sofrer dores angustiantes, quer dizer, que angustiantes, mano, excruciantes durante dias após contato com a água-viva caixa da Austrália. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje, com vários números de morte aqui nesse vídeo. Eu realmente espero que vocês tenham gostado, tá bom? No final do vídeo talvez eu consiga colocar algumas imagens, talvez, não tenho certeza. E assim, se você quiser sobreviver, você tem 30 segundos, no máximo 30 segundos para colocar vinagre na ferida. Então assim, mano, 30 segundos para tu sair da água e colocar vinagre. É isso. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo, nenhum do nosso conteúdo, e deixar o like que vai me ajudar bastante, beleza? Veja até o final esse vídeo, que vocês vão gostar bastante, e falou!